Gente do céu, eu, meu esposo, meu sogro lá atrás. Gente, estamos resolvendo um problema aqui, meu Deus do céu. Ficamos, sabe quantas horas de relógio esperando? Chegamos 8h30 da manhã. Estamos saindo daqui, sabe que horas? Tá pensando que é fácil? 11h30. 11h30, gente. 11h30. Agora vamos comer alguma coisa que ninguém é de ferro, né? Cadê o seu Luiz? Olha lá, seu Luiz lá atrás. Eita, gente. Gente. Olha onde eu tô aqui. Dá pra você saber onde eu tô aqui, né? Ó. Olha lá onde eu tô. Pera aí. Olha lá onde eu tô aqui. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Esses caras aí virou... Eu tô indo lá pra frente da rodoviária. Fala aí. Pois é, vocês deu pra ver onde mais ou menos eu tô aqui, né? Pra vocês que conhecem a terrinha e viram coisas novas, né? Aqui na antiga fábrica de Delmiro Gouveia. Pois é, meus amores. Agora vamos almoçar que eu tô com fome. Como eu passei por problema do convite faz tempo, né? Acho que mais ou menos isso. Faz 3 anos. Agora quando me dá fome, gente, se eu não comer, eu começo a me tremer. Eu e meu marido. Ficamos com a seca. Ficamos. Olha a brincadeira ali. Vamos almoçar. Esse meu marido é uma resenha. Pois é, gente, é isso. Então, ó, vamos almoçar. Porque não é fácil, viu? A fome tá apertando. Vamos correndo. Vai comprar o negócio da Carol primeiro ou vai comer primeiro? Já falou, não vou, é porque nós já tá aqui, né? Então vamos ter que passar ali rapidinho primeiro, gente. Ah, e é isso, gente. Já deu pra vocês ver aí, né? Matar um pouquinho da saudade pra vocês que é aqui. Da terrinha, a antiga fábrica, onde muita gente trabalhou pra sustentar a sua família. E já eu volto, tchau. Se inscreva no meu canal, viu? Você que não é inscrito, e você que já é inscrito, curta o vídeo e comente aí se gosta de ver os meus vídeos. Antiga fábrica de Delmiro Gouveia, Alagoas. Já matou a fome de muita gente aqui, né, amor? Muita gente já trabalhou. E o salário era bom, pelo jeito aqui, não era? E depois que fechou, ficou mais ruim? Porque era tecelagem, aviação, era... É, porque muita gente ficou desempregada, né? Mas muita gente se aposentou aqui, né, gente? Você pega ele e gosta de entrar... Tava passeando não, viu? Resolvendo problemas, gente. Aí vocês veem aí o shopping. Ah, é na... Ah, quem dera se tivesse passeando. Mas o importante é que deu certo. Valeu a pena a demora. Mas é assim mesmo. Todo mundo a gente tem que esperar, né? Fazer o quê? O importante é que deu certo. Ruim é você esperar e não dar certo. Então, lembra daquele poço? Há 38 anos na beira do tanque, se ele tivesse desistido, ele tinha recebido a bênção. O milagre chegou pessoalmente para ele. E o milagre chegou e falou: toma, levanta, pega a tua cama e anda. E hoje não vai ser diferente com você. Receba essa mensagem da parte de Deus. Você que está com muito tempo com a causa na justiça. Você que está com muito tempo querendo receber algo da parte do Senhor e achou Deus esqueceu de você, hoje, nesse exato momento, na hora que você ouviu esse vídeo, né, creia que você pode receber até mesmo, ou alguém, uma mensagem no seu celular, uma ligação, ou alguém bater na tua porta e falar: epa, a porta é sua, a bênção é sua. Então, meu lado, quando, né, chega, ele não avisa, não pensa que não, ele chega de surpresa. E você só vai ficar feliz. E todo o choro que foi derramado, toda a espera, você vai poder dizer: valeu a pena esperar. Chega no momento certo, viu, gente? Tem coisas que chegam no momento certo. Muitas vezes você acha que o momento certo vai chegar, mas é na hora. Mas chega quando você vai estar precisando mesmo. Ah, mas eu preciso. Mas tem coisas que chegam no momento certo para que nada venha de errado. Agora se chama NN Modas.